How much longer is this gonna take? Your daughter's on the line, just running the encryption. Black hell! What's up, Gerb? The data you glommed off the rig. There's no way the Georgians could have gotten this much intel without a man inside the CIA. Fisher, you're up. Dad? Sarah. Hi. Where are you? On my way home. I thought you were gonna call last week. Something came up. I'm sorry. That's all right. Were you in Georgia? Honey, you know I can't answer that. Yeah, I know. I was just watching it on TV. Oh! Sarah. Sarah! Grimstar, Wilkes, you okay? I think so. Hopefully everybody's is all right back there. We just had a faulty collision warning. I've never seen anything like it. Entire herd went haywire. Anybody have a line back to Third Echelon? I'm here, Fisher. What the hell's going on? Nicolas just declared war on the U.S. What? The Georgians hit our communications, transportation, power grids. We still don't know how extensive the damage is. What's our defense? What are we doing? What do we have? Nicolas caught us with our pants down. All we've got is the laptop you pulled off the oil rig. My daughter. I know. I've got people heading over there. This whole country's a mess. I need to see Sarah. You know what you need to do. We're helpless until we find Nicolas. You're heading for the CIA. Your mission just became critical. Failure at the Red Bear Army Community Hospital in Mississippi resulted in 17 deaths and over 30 injuries. Both county electricity and backup generators were destroyed, leaving military train traveling to Norfolk, Virginia, collided with a commuter rail line after an apparent failure of its automated routing system. U.S. military has not released the contents of the train's cargo, though federal authorities have evacuated a 20-mile radius surrounding the wreckage. Though no official death toll has been given, initial reports indicate the deaths of over 40 enlisted men. Potential civilian casualties are believed to be much lower. Newspapers talking about cyber terrorism, an information crisis, information warfare. Call it what you will, but realize that no American is safe until we mobilize our army. Rescue workers, their information grid entirely disabled, were unable to respond to the crash for nearly an hour. Injuries became fatalities as to combine Nicolas, the Georgian president still in hiding. Though his first wave of cyber terrorism focused on military targets, intelligence proposes that a large-scale civilian target could just as easily. We have faced terror before and triumphed. I promise here to the American people that we will triumph again. Earth is too small a place for the perpetrators of these acts to hide. The United States and her allies will enact a justice that is swift, cruel, and absolute. Time to get to work, Fisher. Let me reiterate. We cannot afford any casualties. The NSA doesn't operate in the U.S. We don't spy on other agencies. I'm not here. That's right. You've lost existence privileges until the mission's over. We've synced a timer on your offset to a pause in the ventilation system fans. You'll have a limited window of opportunity to use it for insertion. Ok, beleza, guerreiros? Eu sou o William Ruff. Já de voltarmos aqui com nossa série jogando Splinter Cell. Quase falo Ghost Recon aqui, ainda veio na ponta da língua. Ai ai. Mas não, vamos jogar aqui o Splinter Cell, beleza? O clássico de 2002. Jogaço, pra mim, um dos melhores jogos já feitos em todos os tempos. A gente tá aqui na nossa quinta missão.
que é a missão da sede da CIA. Né? A gente tem que invadir a sede da CIA em Langley. Guess what, guys? I'm Islamic. Booga, booga, booga. Give it a rest. Whatever. Beleza, vamos entrando por aqui. Tem um outro acesso lá do outro lado, mas por aqui é mais rápido. Então vamos por aqui mesmo. Beleza, tudo certo. Estamos dentro já. Beleza, vamos lá. Beleza. Só entrar naquela sala ali para poder ter acesso a outra área, né? Beleza, adoro esse cabo óptico. Nosso primeiro objetivo aqui, nessa missão, é invadir o servidor central da CIA, né? Essa missão é bem casca grossa. Vai ser cirúrgica. Aliás, tanto essa quanto a próxima, né? São realmente bem cirúrgicas. Qualquer erro... Acho que essa aqui principalmente, né? Porque a gente não pode eliminar ninguém. Acho que essa aqui acaba sendo até um pouco mais cirúrgica que a próxima. A próxima a gente pode sair metendo sarrafo à vontade. Beleza, chamar a atenção dele ali. Aproveitar e pegar esse vagabundo. Só para dar uma contextualizada aqui para vocês, vocês viram aí logo no início que os Estados Unidos está tentando aí lidar, né, com as consequências do ataque do Nicolades, né, às instalações militares. O bicho está pegando, né? E nesse meio aí, o Sam Fisher é enviado justamente aqui à sede da CIA. Para poder investigar aí o possível envolvimento de um agente duplo, né? A gente está investigando exatamente isso. Os dados que a gente conseguiu coletar lá na plataforma de petróleo deu mais ou menos uma ideia de que pode existir um agente duplo aqui dentro da agência. E aí a gente tem que... Olha aí o carregamento. Just got word from our man inside. He says your F-2000 is in place. You can retrieve it in the storage room behind the generator backup. Goody. I'd be ignorant not to arm you, but keep it holstered. One agency fatality means the mission's over. Beleza. E aí a gente tem que descobrir mais informações sobre esse possível agente duplo, né? Até porque essa é a pista mais quente que a gente tem sobre o Nicolades. Beleza, vamos pegar umas informações aqui. A gente vai pegando muita informação ao longo da missão. Eu não estou parando exatamente para poder ver as informações. Hey, turn the lights back on. Olha aí. O cara percebeu lá a luz apagada. Vamos lá pegar ele. Então, como eu disse, eu não estou parando para ler exatamente todas as informações, porque durante a gameplay eu já vou falando com vocês, né? Já conheço toda a história, então eu já vou passando todas essas informações para vocês, para não ficar exatamente parando a todo momento para poder ficar lendo papers, né? Vamos lá.
Beleza. Apagar essa luz aqui. Beleza, tá na mão. Deixar ele aqui atrás da porta, porque vai que alguém vem investigar aqui, né? E já sabe. Beleza, eu lembro de alguns códigos, então eu nem preciso ficar exatamente olhando a todo momento as informações. Ok, vamos lá. Olha isso, eu gosto muito da forma como Splinter Cell lida com as sombras, né, as luzes e as sombras e tal, mas vamos combinar que tem horas que fica muito forçado. Olha isso, dentro dessa sala aqui, completamente escuro, e os caras andando de um lado pro outro no escuro, chega a ser engraçado. Mas vamos relevar, né? Era só a ideia. A ideia inicial era essa, a gente entende. Com o passar do tempo, essa mecânica foi sendo mais refinada, né? Beleza? Eu acho, inclusive, que eu deveria ter anotado alguns desses códigos aqui, porque eu vou acabar esquecendo algum. Ok. Beleza, tem um civil ali. Mais um aqui. Eita. Deu uma bugadinha ali, hein? Ok, a área tá limpa e aqui a gente vai encontrar a nossa arma, a famosa arma. Olha ela aqui, que maravilha. Famosa SC-20K. Inclusive tem até uma versão dela, né, no Breakpoint. Muito boa, diga-se de passagem. Já fiz até alguns vídeos com ela também, muito boa. Yeah, I guess. Do you know anybody who was hurt? Oh! Pô, durante a caminhada deveria ter aqui a opção para poder interrogar o cara também, né? Alguma informação ele deveria ter. Beleza, tudo certo. Vamos apagar aqui essa luz. E vamos prosseguir.
Como eu já disse no outro episódio, eu tô meio que em ritmo de speedrun aqui. Eu já sei exatamente a posição dos objetivos, então eu só vou. Se por acaso der alguma coisa errada, eu volto e refaço a missão para poder ficar tudo bem, bem dinâmico, bem homogêneo. Fisher, GPS shows you within sight of the server. Grim's daughter standing by. She'll be ready to trace the leak as soon as you can get us access. Olha aí do que eu tava falando, né? fica maneiro, na verdade. Vou te dizer que eu gosto desse aspecto e tal, assim, escuro, luz e sombra e tal. Acho bem maneiro. Mas vamos combinar que... Olha isso, cara. Porra é essa? A CIA não paga a conta de energia? Que é isso? Tudo muito escuro mesmo. Lógico que isso é feito propositalmente para que a gente possa se utilizar das sombras para poder ficar invisível aos olhos dos seguranças aí. Mas vamos combinar que não faz o menor sentido, né? Beleza, esse aqui é... Nossa, esse aqui eu me lembro muito bem, 2019. Lá, tem um civil ali embaixo. É bem engraçado rejogar esse game depois de quase 20 anos aí. Realmente é bem maneiro a gente jogar com uma outra perspectiva, né? Jogando numa nova geração, com novas coisas na cabeça e tal. É bem maneiro mesmo. A gente percebe coisas que antes a gente não percebia, né? Opa, não corri não. É bem tenso pegar esses inimigos aqui. Eu acho que pra quem tá assistindo, de repente não tem a exata noção do quanto esse jogo é complexo, quanto ele é complicado. Eu tava dando uma olhada esses dias no outro vídeo, né, que eu fiz o primeiro, no caso, dessa série aqui. E às vezes realmente dá a impressão de que é bem fácil, né, fazer as coisas aqui, ir, pegar um inimigo, voltar, invadir tal área e tal, matar um inimigo, pega o corpo, mas, cara, não é não, é bem complexo, viu? É bem complexo, mas aí realmente só jogando pra poder ter essa ideia, né? Beleza, computador aqui. All right, Lambert. We're in. Good. Grim? I'm inside. Just there. The leak is a low security PC registered to one Mitchell Doherty. Great. Doherty's PC is your new objective, Fisher. I'll upload the details to your opsat. Beleza então, né? A gente hackeou ali o PC, fez um uplink aí pra Grim's Daughter. E aí ela localizou a posição aí do vazamento e principalmente o nosso agente duplo aí, né? Que é o Mitchell Doherty. Olha aí, mais uma vez o que eu falei aí. Olha a escuridão disso aqui. E o cara tá patrulhando, normalmente, patrulhando no escuro, olha só. Não faz muito sentido, né? Mas é aquela coisa, né? A suspensão de descrença, né? Então... Vamos jogar, vamos jogar.
All smoking is restricted to designated smoking terraces on the fifth floor. Isso aqui é um macetezinho que tem nesse game. Um macete que eu usava bastante. Eu joguei lá em 2002. Eu não joguei exatamente em 2002. Eu acho que eu joguei em 2003, 2004. Quando a gente pula assim, né? Os inimigos, eles escutam o pulo. Logicamente, eles vêm investigar, né? Lembrando que aqui também tem o assovio, né? O famoso assovio dos Assassin's Creed nasceu aqui, né? Só pra lembrar, quer dizer, na verdade, eu tô dizendo que nasceu aqui, eu não tenho certeza se nasceu aqui. Posso estar falando alguma besteira aí, não sei se algum outro jogo, principalmente da Ubisoft, se algum jogo já utilizava essa mecânica do assovio pra poder chamar a atenção dos inimigos. Mas, pelo menos pra mim, a primeira vez que eu vi foi nesse game aqui. Eu joguei esse game, eu tinha, sei lá, 16, 17 anos, alguma coisa assim. Realmente mudou bastante de lá pra cá, né? Muita coisa mudou de lá pra cá. Principalmente em relação à minha própria gameplay, né? Em relação à minha própria técnica. Essa câmera aqui é uma câmera blindada, né? Então nem adianta efetuar algum disparo nela. Beleza, é 1100700. É isso. Memória tá boa, bacana, memória tá boa. Beleza. Charlie. E... Hey, can you hear me? Só esperar agora. Vou ficar aqui no escurinho aguardando ele. Então, pessoal, algumas pessoas perguntaram como é que eu sabia se eu tava no escuro ou não, principalmente usando a visão noturna, né? Como vocês podem ver, tem um medidor logo aqui acima da munição, da arma e tal, né? Tem um medidor de luminosidade aí, que é onde a gente sabe se a gente tá no escuro ou no claro, né? Vou desligar essa torreta aqui. Na verdade, eu acho que isso aqui nem é obrigatório, nem precisaria desligar se eu quisesse. Dá até pra interagir com a torreta, dá uns pipoco ali. Mas como eu tô com pressa, deixa pra lá. Beleza, agora foi. Vamos lá. Deixa eu ver. Não é pra cima. Pensei que ia descer mais ainda. Não, agora vamos subir. Vamos lá. Olha esses carregamentos. I just sent you Doherty's file. An information retrieval, office 508. What do I do with Doherty? Stay out of his way for now. We'll get back to you when we find more on him. Found traces of the media in a secure data forwarding service in Holland. Another in Bangkok, three in Canada. Any order? Nope. Take it back and turn up the volume. The foolish arrogance of a nation that still believes there is such a thing as a world superpower. Take it back to beliefs? What, the chain sound? Of a nation that still believes there is... No, it's like a moaning in the background. That still believes there... Hear that?
I don't hear it. Beleza. São duas mecânicas que são muito bem utilizadas no Splinter Cell, que é a mecânica do som e a mecânica da luminosidade, né? Então, até para fazer um contraponto, né, em relação ao Metal Gear, que utilizava a questão da camuflagem, lembra? Até no Metal Gear 3 isso foi muito bem utilizado. Aqui a gente não tem essa mecânica da camuflagem, mas tem a questão da luminosidade, né? Das sombras e tudo mais, que a gente usa como uma espécie de camuflagem. É, como vocês viram ali, o Dougherty, né? Ele saiu da sala dele, e aí a gente vai entrar aqui furtivamente, né, no escritório dele e acessar o PC. Great work, Fisher. How are we doing, Grim? Working on it. Very clever back door. Looks like Philip Mass's work. Bouncing to a server. Surf Kalina underscore VA, which is the Kalinatech building in... Oh, black hell, somebody spotted me. I shut down. We'll call back. Fisher, we're gonna need you to bag Doherty. What happened with Grimm's daughter? We'll worry about that. You worry about Doherty. Wait for him to take a smoke break. It'll make grabbing him easier. Details on your upset. Meaning we have three points of attack. Beleza, vamos lá. É, como vocês viram aí, a Green's Dot, ela conseguiu examinar aí o PC, tudo sempre remotamente, né? Green's Dot aí é a hacker da nossa equipe. Ela conseguiu invadir aí o PC do Dougherty, né? E localizou aí de onde os dados estão sendo recebidos, que é o prédio da Kalinatech, que é aqui próximo. Do know how they gained access to the transformers. These are hospital security access codes. The only parties who have these codes are hospital directors and us. I'm gonna be a few minutes if you guys want to take a break. All right, I'm back. Como a gente viu, ela foi detectada, né, pelos agentes da Kalinatech aí, e eles desligaram o hackeamento, né? Então o Lambert pede para que a gente traga o Dougherty para interrogatório. É, enfim. Já tá na chuva para se molhar, né? Então vamos seguir o Dougherty aqui e capturar ele. Já tem uma equipe pronta para fazer a nossa extração. Só preciso chegar até lá. Wilkes is in position for extraction. He's with Special Agent Baxter, an interrogations expert. We've got a disappearance truck parked in the back. Beleza. Como eu disse, né, o Wilkes e o Baxter, né, estão aguardando a gente para poder fazer a nossa extração. Who's there? Só tirar o corpo daqui, deixar aqui que tá completamente nas sombras.
sempre para não correr o risco de dar respawn de algum inimigo aqui e localizar o corpo, né? Inclusive, se alguém estiver jogando, decidir jogar pela primeira vez, dá um jeito de esconder os corpos, principalmente nessas missões que a gente precisa ser totalmente stealth, né? Porque se der respawn, né, de algum inimigo na área, eles vão detectar o corpo e aí, enfim, pode dar alguma merda. Se for alguma missão que você não pode ser detectado de forma alguma, pior ainda, né? Que aí vai ficar falhando a missão consecutivas vezes e você sem nem saber o porquê disso. Another complication for you. Some CIA security dick is chatting up Junior Wilkes and Baxter. How were they spotted? They weren't hiding. NSA presence on Langley is completely legit. The only problem is me and Doherty. Right. Beleza, vamos lá. Parte tensa da missão essa aqui. Vários agentes da CIA na área. Barulhinho é chato aqui dentro, hein? Opa. Beleza. Toma. Vamos pegar isso aqui. Dar um choque no outro ali. O pior de tudo é que a gente não pode matar eles, né? Nada, pensei que ele tivesse dropado algum item aqui, mas não. Beleza, vamos pegar esse aqui também. Tecnicamente, o pessoal é do nosso lado, né? Então não pode matar ninguém, tem que só desacordar o pessoal aí. Beleza, vamos lá. Olha ali, já tem uma van no estacionamento. Mais um agente ali. Tem mais dois, na verdade, né? Ok, vamos lá. Ali. Vamos ver se eu consigo acertar aqui, porque a mira nesse game é bem zoada. Eu vou te dizer que realmente, se ele tem um ponto negativo, é a mira. Essa imprecisão na mira realmente é bem complexo. Vocês perceberem, inclusive no primeiro vídeo aí da série que eu fiz, tem momentos em que eu acerto exatamente na cabeça do NPC e eu preciso, sei lá, dar 2-3 tiros para poder derrubar o inimigo mesmo acertando a cabeça. É, né? Difícil desse jeito, né? E aí não tem desculpa, né? Porque a gente tem vários outros games aí que são da época, inclusive como o próprio Hitman, né? Se eu não me engano, o Hitman é de 2003.
Eu não sei, deixem aí nos comentários. O Hitman, o Silent Assassin, se eu não me engano, ele é de 2003, 2004, alguma coisa assim. E ele já tinha uma mira bem interessante. Então não tem desculpa, né, dona Ubisoft? You mean you actually deal with humans sometimes? You doing all right? Ok, vamos pegar esse aqui. Beleza, tudo certo. Agora é só extrair o Dougherty. E aí, o resto do trabalho fica por conta do Baxter, né? Do John Baxter aí, que é o especialista em interrogatórios da equipe. Pleased to meet you. And that must be Doherty. He's all yours. We're not going anywhere until you give me Doherty. Toma aí, moleque, é todo teu. Arranca tudo dele aí. Appeared on the internet at 3 o'clock this morning. My declaration of war against the United States of America and its allies. Until every last foreign soldier has left Georgia, this war will continue on American soil and around the world, claiming the lives of the aggressors. The scales of power have been newly balanced, and we will no longer accept the tyranny of the United States. Blamed the U.S. media for their part in spreading Combain Nicolaides' message. Ironic counterpoint to the situation at home, U.S. soldiers in Georgia and Azerbaijan have spent their fifth night without combat. Though tensions remain high, military intelligence has been unable to locate any remaining Georgian commando. Have dramatically increased their efforts to find Combain Nicolaides. U.S. intelligence is combing a constantly expanding search radius extending from Georgia. Each new country another possible secret alliance with the... Because what we have here is a situation where further airstrikes just won't do any good. Nicolaides' army, if that's what you want to call it, is a bunch of... As mourning relatives prepare funeral services, America's law enforcement and military forces prepare for the unknown, waiting for Combain Nicolaides' next move. Fisher, your mission is a man named Ivan. When Grimstarter got made in Kalini Tech's server, Nicolaides' mercenaries got spooked. They're pulling up stakes, wiping out all evidence of their presence, including Ivan and his comrades. Who's Ivan? One of Nicolaides' geeks, a programmer. They're killing their own men. It's all evidence. Let's pray you find him first. Details on your OPSAT. Beleza, então. Vamos lá. Olha ali, tem uns inimigos saindo ali. Vamos fazer aqui nossa missão Kalina Tech. Estamos aqui no prédio, né, que detectaram aí o hack da Grimstarter. Vamos investigar a área, ver o que é que está rolando por aqui, já que o sinal foi detectado vindo a partir daqui. Essa missão aqui eu já vou adiantar para vocês que, para quem não conhece, essa missão, na minha opinião, é talvez a melhor desse game. Eu gosto muito dessa missão. É bem completa. Tem a parte stealth, tem a parte... a partir do tiroteio, sem falar que aqui é liberado, né? Você pode matar quem quiser, desde que a gente encubra os nossos rastros aqui, a gente pode matar quem quiser. Então é show de bola. Beleza, vou chamar a atenção dos inimigos aqui. Did you retrieve? These are seven.
Beleza, só contextualizando aqui, que o Dougherty, ele foi interrogado lá pelo Baxter, e o cara foi dizer que... Are you sure he's dead? Come on, you can see his brain. Of course he's dead. What about his encryption thing? The key? Yes, the encryption key. I got it. It's destroyed. Let's move on. Então, como eu ia dizendo, o Dougherty, ele foi interrogado pelo Baxter, né? E ele dizia que não sabia, né, dos vazamentos e tudo mais. E, na verdade, o que o cara fez é que ele tinha um toque ali, né? Acabou levando os dados para um outro laptop inseguro, né? E aí acabou perdendo as informações. O pessoal aqui na Kalina Tech acabaram fazendo essa interceptação dos dados aí. Vocês viram aí, eu tentei matar um inimigo aqui, precisei de uns 3 tiros para poder eliminar o cara. Realmente é complicado. Beleza, é 97531. Esse aí eu tinha anotado aqui. Preferi anotar os códigos aqui. Olha, isso aqui é uma coisa maneira. Olha, pô, de primeira. Bem maneira. Só uma brincadeira. Beleza, vamos lá. Olha aí o som. A gente andando aqui pelos cacos de vidro. Como eu disse, tanto a luz e sombra e o som são muito bem trabalhados aqui, né? East wing of port clear. 3 encryption keys retrieved. And the arc files? Destroyed, every one of them. Thank God. Make sure you leave the bodies for the fire. Of course. O bicho tá pegando aqui. Aqui, na verdade, o que está acontecendo, que inclusive é o motivo pelo qual a gente está por aqui, é porque com o hack do uplink que a gente fez lá na sede da CIA, da Greensdot, né, ela entrou na máquina lá e eles perceberam, eles estão tentando eliminar qualquer tipo de evidência que possa levar ao Nicolades, né? Por isso que eles estão matando todo mundo, inclusive os técnicos de informática. Os caras são psicóticos mesmo. Olha só, certeiro esse aí. Coisa rara aqui, viu? Complicado acertar assim, um único tiro na cabeça. A mira é bem louca. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando aqui o quão imprecisa é essa mira no Splinter Cell. Você atira, o tiro vai meio pro lado e umas horas vai pro outro lado. É uma coisa bem sem noção, assim. Ok, tem um inimigo vindo ali. Vamos aguardar ele. Beleza. Vamos apagar aqui mais uma vez para poder chamar a atenção do outro, né? Então, tudo certo. Como eu ia falando, né, sobre a missão aqui, a Greensdot, ela conseguiu também interceptar uma ligação feita exatamente daqui, que foi de um técnico chamado Ivan, né? Ele disse que tá escondido por aqui e que a vida dele tá em perigo e tal, esse tipo de coisa. E ele tá disposto a contribuir aí com a investigação, ele tem informações, né, pro governo. E, logicamente, adivinha só quem é que vai vir pegar o cara. We just sussed a little more out of Ivan. There's a group of mercenary programmers alive on the third floor. They're trapped behind a cluster of wall mines. You think they might have encryption keys? It's worth checking. Beleza, beleza. Então ele disse que tá num local seguro, né, que fechou as portas e tal, mas que não vai durar pra sempre, não diga. Assim que os caras encontrarem, lógico que os caras vão matar ele, né?
Beleza, tem umas bombas aqui que a gente tem que desarmar. I need an encryption key. We don't have any. Why should I believe you? There is a bomb. What? The Spetsnaz planted it to destroy the data archives. But they put it right next to the gas pipes. It will take out this whole floor. How do I get there? You will need the keypad code for the door. I think it's 33575. Grim, check the building specs. That geek's story about gas pipes holds up. I'm on my way. Make it fast. You don't have a lot of time. I've got a man on. Beleza, deu certo. Então, munição de choque, né? Tem uma margem de acerto maior, digamos assim. Beleza, esse código aqui ficou mais fácil, né? Porque o técnico passou pra gente. Esse aqui eu nem precisei copiar. Vamos lá então. Como eu ia dizendo antes, né, os caras eles estão tentando destruir qualquer tipo de evidência, né? Então os caras eles encheram o local aqui de bombas. Pô, tem que passar aqui no meio. Eita! Minha vida toda indo embora aí, ó. Beleza, vamos forçar a porta aqui. E tem uma bomba principal, que é essa aí que a gente tá tentando... Vai... É a bomba principal, né, que a gente está tentando desativar aí, que é essa bomba que está aqui dentro. Ela está armada nos canos de gás, né? E aí, se, enfim, se essa aí explodir, aí vai tudo pelos ares mesmo, de uma vez só. Vambora. Putz, ainda pegou um pouquinho de fogo aqui. Minha vida está indo toda embora. Sem levar um único tiro, só no fogo aí. Show. Great work, Bishop. That could have been bad. But we've got a new twist for you. I hacked into the power grid. Somebody's thrown the breaker on the fire door circuit. Meaning you won't be able to open the doors until you found that breaker. Details on your upset. Vamos tirar esse cara aqui. Beleza, mais um. Vambora. I just spotted somebody in the auditorium. Maybe our intruder. I need backup now. Beleza, vamos lá. Lembrando que a gente precisa restaurar a energia aqui. Para poder ter acesso à porta. Ó, ele percebeu ali. Agora sim fez sentido, tá nas sombras. Show, show de bola. Deixa eu cair um item aqui. Mais informação, beleza. Vambora. Olha, tem munição aqui. Bom, hein? Granadas, granadas. Eu tava tentando lembrar onde é que eu encontrava as granadas. Kit médico. Tava precisando mesmo.
Beleza, vamos continuando com nossa saga aqui para poder localizar o Ivan. Lembrando que o Lambert disse a gente que quem vai fazer a extração do Ivan vai ser o próprio FBI, né? O que a gente precisa, na verdade, é só a chave de criptografia dele. Que bom, né? Já imaginou se o Lambert pedisse pra gente fazer a extração também do Ivan? Nossa. Beleza, tudo certo. Tudo ok. Vambora, vambora. Beleza, chamar a atenção. Tem uns seguranças ali. Acabei errando, era pra ter acertado a lâmpada, mas enfim. Deu no mesmo. A intenção era chamar a atenção deles e eu consegui chamar. Poderia até matar eles aqui, mas, porra, sinceramente, essa mira imprecisa desse jeito. Dá trabalho demais. Enfermaria aqui. Olha aí. Um patrulheiro vindo. Vou aproveitar para pegar esses kits médicos aqui. Vai voltando aí, meu filho. Eu lembro que quando eu joguei da última vez esse game, tinha um bug que alguns inimigos conseguiam ver a gente através das paredes, né? Eu acho que esse bug foi corrigido. Quer dizer, eu acho não, esse bug ele foi corrigido. Era bem chato isso. Beleza. Ok. Good work, Fisher. Opening those fire doors cleared your path to Ivan, but it did the same thing for the Russians. You better make damn sure you get to him first. Vambora. Update on your situation. To cover our asses politically, we clued in the FBI. And we're gonna have to leave Ivan for them. So what am I doing here? Ivan's a technicality. All we need to trace Nikolaj's is his encryption. We already checked this. Get that. Bora ver se vai dar certo. Olha aí. São muitos tiros. Desses tiros aí, acho que a maior parte deles eu acabei desperdiçando a munição. Dá uma recarregada aqui. A mira realmente é muito imprecisa. Eu até preferi disparar no peito ali pra poder não errar tanto. Se eu tivesse atirado na cabeça, nossa. Olha aí. Uns três tiros. Geralmente é assim, tem que dar uns três tiros pra poder acertar pelo menos um. Are you Ivan? I. Yes. You are American? You are police? Yes and no. The police are on their way. Until they get here, I'm the only friend you've got, and I'm not a very good one. We have to leave. We have to hurry. They'll find us soon. That's not my job.
I'm here for your encryption key. That wasn't the deal. The deal still stands. The feds will get you out of here alive, but first you have to give me the key. That wasn't the deal I made with the woman on the phone. Listen, do I come to your job and tell you how to murder civilians? What? No. So don't come to my job and tell me how to do mine. The feds are on their way or here already. You're gonna be fine. You can give me the key or I can take it. That wasn't the deal. You're working from a very limited phrase book. Listen, just give me the key. I'm tired and I hate making people scream. It gets me down. Here. Thanks. And until the feds get here, find a better hiding place. God damn it! Go away! I'm hiding! Fisher, you're gonna like this. It makes me nervous when you say that. The Russians are all over the top floor. They're gonna have to do some cleaning before the Osprey can safely touch down for extraction. Beleza, então. O cara tava doido pra ir embora com a gente. Lógico, né? Mas tá tranquilo, guerreiro. Tá tranquilo, porque eu já detonei todo mundo aí. Só aguardar o FBI agora. Beleza. A gente precisa ir pra extração agora, né? Só isso. A gente tem que ir embora daqui. E agora é que o bicho pega. Agora aquelas granadinhas vão ser bem úteis. Vamos usar aqui a mesma estratégia que eu utilizava antes. Olha aí. Vamos ver se vai dar certo, né? Tem muitos inimigos aqui. Beleza. Vou dar uns pipocos aqui. O engraçado é que antigamente, né, quando eu era mais novo, essa mira do Splinter Cell aqui, ela não me irritava tanto. Acho que é porque eu também não me incomodava em tomar hits, né? Hoje, como eu procuro sempre jogar de uma forma mais realista, né, mais tática e tal, hoje eu não quero tomar hit, né? Eu não quero tomar danos. Então, realmente, quando eu recebo dano exatamente por conta da mira imprecisa da minha arma, realmente me irrita bastante. Infelizmente, eu peguei mais ou menos a manha para poder utilizar as armas aqui. E aí eu tô errando menos tiros, na verdade. Eu não lembro se a mira do Pandora Tomorrow, do Chaos Theory, se elas também são assim. Espero que não, porque realmente é bem chato. Beleza, um já foi. Outro já foi aquele ali. Será que dá pra jogar uma granada lá em cima? Melhor não, né? Vamos no pipoco mesmo. Pipoco do trovão, toma. Até agora tá indo de boa, hein? Essa parte aqui é bem tensa, velho. Bem tensa mesmo. Bem verdade que as granadas ajudam muito, muito mesmo. Beleza, tem uma mina armada ali. Tem minas no prédio inteiro. Boa, boa. Munição. Beleza. Vambora. Agora tem outros aqui. Acho que tem mais dois. Aí você facilita a minha vida, Gui. Ah, não acredito. Poderia ter flanqueado, né, pô?
Vem os dois de frente, assim, subindo a escada e o pai gosta. Morte da franquia, né? Wilkes, que é quem dá o nosso apoio na extração. Personagem maneiro. Acaba morrendo. Porra, belo tiro, hein? Nem eu achei que ia acertar aquilo ali. Beleza, agora é só subir aqui e foi. É isso aí. Tenso demais. Vamos finalizando aqui, pessoal, o nosso segundo episódio. Espero que vocês tenham gostado aí. Eu tô gostando muito dessa série. Não esquece de deixar o like aí para poder ajudar. Compartilha. Vamos dar um apoio aí a essa série, que é uma série num game um pouco mais antigo. Então, curte, compartilha. Manda para um brother aí, beleza? E vamos que vamos.